Depois do susto, o Gelmarques tenta voltar à rotina no salão de estética que ele tem aqui em Catalão. Foi um susto muito grande, né? A gente não esperava um caminhão descer e invadir, né, o nosso espaço, nosso estabelecimento. Mas graças a Deus não passou de danos materiais. Realmente foi só o carro, né, a estrutura aqui do salão também assim deu uma rachadura, uma abalada, mas realmente foi só os danos materiais. O acidente aconteceu na manhã de ontem em uma das principais avenidas aqui de Catalão. É uma avenida mais movimentada, até por conta da proximidade com a BR. Então, ou seja, trânsito de veículos pesados é frequente por aqui. O caminhão estava estacionado mais ou menos ali na altura do nosso carro da reportagem e acabou perdendo os freios. Quando ele perdeu os freios, atingiu o carro da Luana, que estava tinha acabado de estacionar aqui por volta de 20 minutos. Luana, conta pra gente como que foi esse susto. Você já estava lá dentro do salão atendendo uma cliente? Foi um susto grande. Já estava lá dentro, estava atendendo a cliente. Então, assim, eu não vi, escutei somente o impacto. Então, foi um susto muito grande. Porque eu agradeço muito a Deus, porque senão seria a minha vida, seria a vida da minha filha que estaria lá. Então, o carro foi a nossa proteção. Então, assim, foi uma perca material muito grande, mas o ganho da nossa vida é maior ainda. Felizmente, no momento do acidente, não havia ninguém nas proximidades. A polícia militar foi acionada para registro da ocorrência e os agentes de trânsito estiveram no local para sinalização da via até a retirada da carreta, que agora está estacionada de uma forma que não gera risco de acidentes. O motorista, inclusive, ele veio, ele tentou socorrer, né? Quando ele viu que a carreta estava descendo, ele veio, ele tentou socorrer. Então, assim, foi um incidente. Mas prestaram todo o auxílio, estão me ajudando, estão prestando todo o auxílio. Então, estou agradecida. A avaliação que o mecânico veio e fez, ele disse que provavelmente o carro é perca total, não tem conserto, né? Então você joga aí o preço do carro uns 45 mil, né? A estrutura do salão aqui, que realmente foi só uma rachadura, mas provavelmente aí tem que trocar toda a fachada, trocar porcelanato na fachada, tudo. Eu acredito que varia em uns 10 mil, 15 mil. Esse engenheiro mecânico explica a importância da manutenção correta nos freios, principalmente dos veículos maiores, que podem causar prejuízos financeiros e humanos. São veículos que trafegam dioturnamente e podem causar problemas se não bem mantidos. Então, observar sempre a questão dos freios, a situação do tambor, se for frear, observar as cuecas, ruídos anormais, trepidação no freio. Uma boa manutenção vai trazer segurança ao motorista e aos demais usuários das rodovias.